apresentação começa com o som do grupo Guri Batuque, lá de Cajazeiras, na Paraíba. Chinelos, canos e garrafas, esses são os instrumentos da banda. Os músicos são jovens que andavam meio perdidos e descobriram o caminho da recuperação. Vamos ver. A cada toque, uma mudança. Era uma bala na cabeça ou ser preso pro resto da vida. A cada batida, o sentimento mais forte de que os sonhos podem se realizar. Com o passar dos tempos, né, eu virei homem. Né, porque a gente já nasce homem. Ser homem é diferente. A música ecoa em Cajazeiras, uma pequena cidade do interior da Paraíba. São 473 quilômetros da capital, João Pessoa. Aqui, jovens que vivem em situação de risco acreditam no ideal. A gente tenta, através disso, também trazer uma autoestima para essa criançada. Como também a gente tem até intuito de torná-los profissionais. O projeto Meninos da Música é coordenado pela Universidade Federal de Campina Grande e funciona nesse espaço cedido pelo governo da Paraíba. Uma parceria que ajuda 28 garotos. Meus irmãos têm uns que estão envolvidos com drogas. Se não fosse esse projeto aqui, eu não sei não. Quando não vinha para aqui para fazer essas partes da banda, isso era uma vida sofrida, eu não tenho alegria não, mas agora não, nós viajamos para fora, para uma pessoa Campina e tudo amigo, não tem mais negócio de briga, fico muito emocionado. É um projeto que ao longo dos 6 anos de existência tem contribuído e muito para a formação da cidadania dessas crianças e esses jovens aqui de Cajazeiras. Os garotos criaram a banda Guri Batuque e fazem a sua música com instrumentos alternativos. O chinelofone, o piano de garrafa. Tudo isso dá para você tirar acordes, né? E melodias, dá para fazer música rica mesmo. Assim como os instrumentos consagrados que são bem mais caros para você adquirir, né? Eles também usam o corpo para se expressar. Coisa mais ou menos assim, pode, né? Quem não gosta de samba, o sujeito não é. É o lado mais forte do projeto, eu diria que é esse, né? A gente observa que houve transformações muito boas, muito bonitas, de meninos que tinham envolvimento com drogas, que, graças a Deus, deixaram, né? Muitos não tem mais. Não importa o que eu era, né? O que está valendo agora é o que eu sou. É ruim da cabeça ou doente do pé. Muito bom. Tá aí o som dos garotos do Guri Batuque.